Grava eu agora. Isso aí, né? Só hora lesão. Fala aí, galerinha do meu canal, do canal do Vini. É isso aí. Hoje estamos aqui para fazer o bike check da Gills for Freaks 2015. Trinca? Não, nunca vi uma trincada. Torto já, trincada nunca. Bora. Gills for Freaks. Esse aí é suspensão. Gancheira antes, horizontal. Para, dá pro gasto. Só pra mostrar, homem. Vai. Bom, suspensão é uma Marzocchi RS3 Evo 888 2012. Aro VMAX. Vai cair essa chapa. Tá, Aro VMAX, cubo é um Novatec, dura a vida inteira. Novatec. Disco Tektro torto, que era daquele infeliz. Pneu. Pneu é um Chayang pra neve. Entendedores entenderão. Parafuso fudido aqui, vamos ver. Pé de vela é um Shimano Acera. Pedal é um Shimano Clicker. Guia Gills. Câmbio é um Shimano bosta, turning, né? Não presta. Shimaninho. Aro traseiro VMAX. Pneu traseiro Chayang também, só que outro modelo. Para, é real. Cubo. Chunfeng da qualidade, só pra quem pode. Banco Eleven. Canotinha original da Gills. Braçadeira Venzo. Guidão. Hup Pub, polido, né? Boa, e essa mesa aqui? Marzocchi. E essa espiga que tu não corta? Tá boa, só pra quebrar o queixo. Freio? Freio Shimano M315. Simples, mas tá aguentando até. Manoplinha Edgers. Boa. E acho que é isso. Tampinha, caixa de direção Neco. Acho que é isso. Fechou. Isso aí. Segue o vídeo agora. Aqui nós temos uma caroça. Roda de madeira. É puxada por... Olha o que o dono tá fazendo. É puxada por 2,5 boi. Bota na cara desse louco aqui, ó. Processa ele. Vai. Não, vou filmar essa caroça. Deixa eu filmar. Essas rodas de madeira. Sai!